Fala galera, Jesus Coffee, Douglas Gonçalves por aqui. E hoje, cara, quero gravar um vídeo maravilhoso. Hoje nós vamos falar de céu. Cara, o que que a Bíblia fala sobre céu? Que informações que nós temos sobre esse assunto que tanto se fala na igreja, tanto já se falou na igreja. E para falar desse assunto céu, eu trouxe aqui meu amigo Fábio Coelho. Obrigado, meu amigo, mais uma vez, tá aqui no nosso canal. É nóis, brother. Sempre um prazer estar aqui para servir as pessoas no que a gente puder aqui. É, a pergunta que eu queria te fazer é: o que que a palavra de Deus diz sobre céu? Às vezes a gente tem a impressão que ela não fala muito sobre o céu, mas talvez é porque a gente não mergulhou em algumas partes, em alguns textos. O que que a Bíblia fala sobre essa coisa tão mística, né, que é o céu? Então, a Bíblia fala muito sobre o céu, mas como você disse, né, talvez uma coisa que aconteceu muito na história da igreja é que, com o tempo, a igreja foi se distanciando de uma mentalidade judaica de como ler a escritura e teve muita influência da filosofia grega. É verdade. Né? E aí essa questão do céu se tornou uma realidade etérea, distante, simbólica. Então se parou de pensar sobre o céu. Mas interessante que a Bíblia diz o seguinte, né? Voltem a sua mente e pensem as coisas do alto, né? Então pense sobre as coisas do alto. Então isso é muito importante. E um texto que é emblemático, que é o texto de Paulo, quando ele fala que foi... ele fala, conheço um homem, né? Ele tá falando dele, né? Paulo sendo humilde. Conheço um homem que foi ao terceiro céu. E eu acho que esse é um texto-chave pra gente pensar sobre isso. E aí eu quero ler ele. E ele tá em 2 Coríntios 12, no versículo 1, que diz assim: se é necessário que me glorie, Paulo está afirmando, ainda que não convém, passarei as visões e revelações do Senhor. Conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado até o terceiro céu. Se no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe, e sei que tal homem, aí ele repete, né? Se no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe, foi arrebatado ao paraíso. E ouviu palavras inefáveis, os quais não é lícito ao homem referir. Então tem duas questões aqui tensas. Primeiro é assim, ele está falando dele mesmo. Sim. Que ele está falando que vai falar de visões e revelações do Senhor. Sim. Então ele está dizendo que ele foi até o terceiro céu. Então aí que começa, eu falei, pô, terceiro? Então se tem terceiro céu, tem mais de um. Tem uma lógica. E outra coisa que ele fala aqui que é braba, que ele foi até o paraíso. E essa palavra paraíso aqui, no grego, é a mesma palavra lá na Septuaginta, que é o Antigo Testamento grego, para jardim. Então o que ele está dizendo é que ele foi até um lugar chamado Terceiro Céu. E ele foi no jardim do Éden. E aí começa, né? Se abre uma véu do porta céu na escritura sobre o céu. Então, se de fato Paulo está dizendo que foi num lugar chamado Terceiro Céu, ele foi no jardim, no paraíso, então que lugar é esse? E aí, para isso, vou ler mais duas passagens de Apocalipse. Tá. Uma está em Apocalipse 2, 7. Olha o que ele fala à igreja de Éfeso na carta, né? Ele fala assim: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao que vencer, eu lhe permitirei comer da árvore da vida que está no paraíso de Deus. Então, olha o que Jesus está falando. Ele está falando que tem um lugar chamado paraíso de Deus, que nesse lugar está a árvore da vida. Então vamos recapitular tudo. Paulo está dizendo que foi até um lugar chamado terceiro céu. Nesse lugar, terceiro céu, está o paraíso. E o próprio Jesus vai dizer que nesse lugar chamado paraíso está a árvore da vida. E tem uma outra passagem em Apocalipse também, que é lá no 22:2, que diz assim: aqui nessa passagem, João está descrevendo a Nova Jerusalém. Tá. A cidade de Deus. Essa de Apocalipse. Isso. E ele está descrevendo a Nova Jerusalém, a cidade de Deus, lá em Apocalipse 22.
E aí tem uma questão que muita gente, quando lê Nova Jerusalém, acha que é algo simbólico. Mas, olha o que ele vai dizer no 22:2, Apocalipse. No meio da sua praça, ou seja, da cidade, de uma e outra margem do rio, está a árvore da vida, que produz 12 frutos, dando o seu fruto de mês em mês, e as folhas da árvore são para a cura dos povos ou das nações. Então, recapitulando tudo, Paulo está dizendo que foi ao terceiro céu e foi até o paraíso. Apocalipse diz que nesse lugar chamado paraíso de Deus, que é o lugar que Paulo foi, está a árvore da vida. E o mesmo livro de Apocalipse diz que esse lugar chamado paraíso, onde está a árvore da vida, é a cidade de Deus. Então, aonde Paulo foi? O que é o terceiro céu? O terceiro céu é a cidade de Deus, a Nova Jerusalém. A cidade que lá, Hebreus 11, vai dizer que era a cidade que Abraão perseguia. É forte essa passagem, né? Muito forte. Que Abraão era como peregrino, né? Que andava de um lado para o outro atrás de uma cidade. A cidade que Deus é arquiteto e construtor. Interessante que a motivação de Abraão não era a terra prometida. Porque está escrito lá que ele não estava... O objetivo dele não era, eu quero chegar numa terra. Não, o objetivo dele estava atrás de uma cidade. E você vai ver que desde Abraão, a cidade de Deus já é conhecida dos profetas. Então, a Nova Jerusalém, a cidade de Deus, não é uma realidade que aparece em Apocalipse. Você vai ver Paulo falando sobre isso. A Jerusalém de cima, a Jerusalém de baixo. Você vai ver o escritor de Hebreus falando sobre a cidade, a Nova Jerusalém. Então, o terceiro céu é uma cidade. E aí, a gente volta para aquela lógica, né? Se tem terceiro, então quer dizer que tem primeiro e tem segundo. E tem segundo. Então, o que é o primeiro céu, o segundo céu? O primeiro céu é a realidade que a gente pode enxergar. Tá. Então é... Eu olho para o alto. Céu azul, pássaros, nuvens, chuva, galáxias. Então esse é o primeiro céu. Ok. O terceiro céu é o lugar onde está a cidade de Deus. Ok. Então o terceiro céu é o lugar onde está o trono de Deus, a habitação de Deus. E o que, que é o segundo? O segundo é o que está entre o primeiro, bem óbvio, profundo, é o que é profundo da revelação, pega essa aí. É o que está entre o primeiro e o terceiro, que é chamado na escritura de o céu dos céus, né? Que é o lugar da habitação de Deus, que é o que a Bíblia chama de regiões celestiais, okay. Que é o domínio dos anjos, né? Que é onde tem a luta entre principados e potestades, operação angelical, toda essa movimentação, você vai ver isso em Efésios 6, em Efésios 3 também, vai dizer que a sabedoria de Deus é revelada pela igreja, a multiforme sabedoria de Deus é revelada pela igreja nas regiões celestiais. A gente vai ver em Efésios 6, que a nossa luta é nas regiões celestiais contra principados e potestades. Então, existem essas três realidades, que não é outra dimensão. Ok. Não é outra dimensão. A Bíblia diz que o céu fica em cima e o inferno fica embaixo. Então, está escrito isso na Bíblia. O inferno fica embaixo. Embaixo de quê? Da Terra. E o céu fica em cima. Em cima de quê? Das galáxias. Então, existe uma realidade chamada céus, no plural. Lá em Gênesis 1, fala sobre o firmamento, que Deus fez um firmamento e chamou céus. A palavra ali no hebraico é shamayim, que é céus no plural. E esses céus é um prédio de 3 andares. O primeiro andar é toda essa realidade que a gente pode ver. O segundo andar, o domínio dos anjos. Você vai ver isso também em Apocalipse 12, né? Miguel lutando contra o dragão, aquela coisa toda, os anjos, né? E você tem o terceiro andar, que foi o lugar onde Paulo foi. Uau. Que é a cidade. E uma coisa de interessante, porque você começou falando, né, que talvez a gente perdeu um pouco desse entendimento por causa de uma mentalidade grega, né, uma mentalidade etérea, uma mentalidade imaterial. Mas você falando, quando a gente lê árvore, fruto, comer, trono, e você começa a falar de um lugar que é físico. Sim, né? Sim. De um lugar que
tem matéria que dá para tocar, mesmo porque o Deus homem com um corpo físico que comeu com os discípulos está lá, né? Exatamente. Essa é uma coisa que choca as pessoas. Porque na cabeça das pessoas, o contrário de espiritual é físico. Então, tipo assim, mundo espiritual e mundo físico. Exato. Mas segundo a Bíblia, Gálatas 5, diz que o contrário do espiritual não é físico, carnal. É carnal. Então, o contrário espiritual é carnal. Então, algo pode ser espiritual e físico ao mesmo tempo. Como você disse, né? Cristo. Cristo tem um corpo físico de carne e osso. O Deus homem. Mas ele também tem um corpo glorificado espiritual. Sim. Então, o céu, ele é espiritual, mas ele é físico, ele é real. É uma cidade que tem piso. Tem um homem lá, sentado num lugar, à direita do Pai. Ele anda num lugar. Ele senta num lugar. E outra, Jesus come e bebe. Sim. Tem uma árvore na cidade de Deus que dá um fruto, que se come. Então o céu é um lugar físico, real. Tanto que quando você vai para Moisés, ele vê um tabernáculo. Ele pega a planta de um tabernáculo e constrói aqui algo que tem em outro lugar. Né? Então, o que... Fica com essa daí. A pergunta é, o que Moisés viu? Moisés viu a mesma coisa que Paulo viu. Por isso que o Moisés, né? Moisés está no Antigo Testamento como Paulo está no Novo Testamento. Os caras que viram, e os dois falam, né? Que aquilo que eu falo não aprendi de homens, né? Sim. Paulo fala isso muito claro, né? Sim. A revelação que eu tenho não aprendi de nenhum homem. Eu vi. Então, esses caras olharam para o tabernáculo celeste e viram a habitação de Deus. E trouxeram revelação para a terra baseado no que eles viram. E aí, tanto o tabernáculo foi edificado segundo o modelo do céu, como a planta da igreja que Paulo traz, também é baseado no que ele viu no céu. Mas aí tem algumas perguntas que são interessantes, né? Mas aí o pessoal tem que fazer o curso na mesa lá sobre batalha espiritual. Mas, por exemplo, o pessoal vai perguntar, tá, mas a árvore da vida tá no terceiro céu? Como é que é isso? Então, a árvore da vida estava onde no início? No Éden. Na terra, né? Sim. Então, havia um Éden. Sim. No Éden havia um jardim e dentro do jardim havia uma árvore. E aí em Apocalipse, a gente vai ver que a árvore está no céu. Então, o que aconteceu? Antes do dilúvio, essa realidade chamada jardim subiu. E agora ela está no céu. E foi esse lugar que Paulo foi. E aí uma coisa que eu queria mostrar na escritura, que é, se a gente está falando que existe um terceiro céu, e se a gente está falando que esse terceiro céu é uma cidade, o que tem nessa cidade? E aí eu quero ler uma passagem em Hebreus 12. Você vê que a Nova Jerusalém não é uma realidade de Apocalipse. Porque muita gente pega o texto, né? Você vai pegar ali Apocalipse 21, 22 ali, e vai dizer, não, isso aqui é simbólico. Isso aqui é uma simbologia, essa cidade não existe. Não, está na Bíblia que essa cidade existe. Então eu quero ler Hebreus 12. Lembrando que no 11 já vai dizer que Abraão, ele andava como peregrino na terra atrás dessa cidade. Que Deus é o arquiteto e construtor. Isso, então a cidade que Deus construiu. E aí, no 12, o escritor de Hebreus, né, brabo que só, ele vai dizer o que tem nessa cidade. Então a gente vai pegar aqui no versículo, no versículo 22 de Hebreus 12, diz assim, ó, mas tende chegado ao Monte Sião. Primeira coisa. A cidade é uma cidade, né? Óbvio. E ela tem um muro. A Bíblia vai dizer em Apocalipse que ela tem um muro de 65 quilômetros de altura. E dentro dessa cidade tem uma praça. A gente leu a passagem. E nessa praça está a árvore da vida. Mas dentro dessa cidade tem um monte. Chamado Monte Sião. Lembra que Davi fala em Salmo 24? Quem subirá ao monte do Senhor? Dentro dessa cidade tem um monte, e no topo desse monte tem uma sala do trono. Então Deus está assentado num trono
no topo desse monte. Aí você vai falar, o pessoal fala assim, ah, mas na Terra tem um monte de Sião também. Tem. Mas por que que deram o nome de Sião pro monte da Terra? Foi porque alguém viu que no céu tem um monte. E aí deu esse nome para Sião de baixo. Então, a primeira coisa que tem nessa cidade, um monte chamado Sião. Segunda coisa, ele fala assim, vamos ler de novo. Tendo chegado ao Monte Sião, a cidade do Deus vivo, a Jerusalém Celestial. Opa. Uhum. Então, de novo, por que que deram o nome de Jerusalém para Jerusalém de baixo? Porque alguém viu. Porque alguém viu que no céu tinha uma cidade e o nome dela era Jerusalém. Quando deram o nome de Jerusalém, qual que era o objetivo? Nós queremos que esse construir lugar... construir na terra. Assim como no céu. Uau. Então, vamos continuar. E o que tem nessa cidade? Incontável número de anjos em reunião festiva. Então, olha só. Nessa cidade, Douglas, existe uma festa de adoração. Interminável. Interminável. Onde anjos estão 24/7 diante do trono de Deus, celebrando, glorificando e exaltando a beleza da glória de Deus. Uau. E esse lugar não é simbólico. Agora mesmo, existe uma orquestra celestial que está diante do trono dentro dessa cidade. Está adorando aquele que é digno de toda a honra, glória e louvor. Cara, e aí você entende porque homens como Paulo, como Moisés, como Abraão, e tantos outros dedicaram sua vida toda a isso, com tanta veemência, abrindo mão de tudo, sendo preso, sendo espancado, porque eles viram, né? Porque eles viram. E que eu e você possamos ter ainda mais noção dessa realidade e buscar fixar os nossos olhos nas coisas do alto, como a palavra de Deus diz. Porque um dia será a nossa realidade. Um dia nós vamos entrar, um dia nós vamos ver. Por isso, abra mão das obras da carne, como foi dito aqui, né? Porque o contrário espiritual é o carnal. Abra mão das obras da carne, cara. Abra mão, se dedique completamente ao Senhor. Porque isso aqui é real que a gente está falando aqui. Meu amigo, muito obrigado por essa revelação da palavra de Deus que tanto nos inspira aí além. É um prazer, querido. Sempre é um bom estar aqui. Espero que tenha abençoado você. E se você quer aprender mais sobre esse tema, vai lá na mesa lá. A gente tem um curso e tem uma aula extensa lá sobre o céu. Acho que vai ajudar bastante. A gente tem um curso na mesa do Fábio de Batalha Espiritual. O Fábio escreveu junto com a gente aqui do Dizascope um livro chamado Princípios da Batalha Espiritual. E a gente decidiu fazer um curso online dele. E eu queria te indicar esse curso. Além desse assunto do céu, tem uma aula só sobre isso, também vai te ensinar como é que o cristão, a partir da cruz, luta suas batalhas espirituais. Como é que a gente se prepara para o momento de maior batalha da história que está por vir, que é os últimos dias. Então, eu quero te indicar esse curso, vou deixar o link aqui na descrição, só você clicar, você vai poder se inscrever aí e já começar ainda hoje a fazer esse curso. Eu tenho certeza que vai abençoar muito a sua vida. Deus abençoe você e não se esqueça, você é uma cópia de Jesus. Valeu!